Olá, pessoal! Na semana passada a gente começou a conversar sobre o tema Meu chefe é um psicopata. E agora? Bom, para você que não assistiu a primeira parte desse vídeo, eu vou deixar o link da parte 1 aqui nos cards, na descrição, nos comentários desse vídeo para você poder assistir depois. Então fica comigo aqui nesse vídeo porque eu vou te mostrar o que você deve fazer na prática. Caso você tenha identificado que seu chefe é mesmo um psicopata ou que tem comportamentos compatíveis com a de um psicopata. Daí depois você volta lá e assiste a parte 1, que ela é muito importante também. Bom, eu sou Deise, sou consultora com experiência internacional em gestão de pessoas e vou te contar tudo sobre como lidar com um chefe psicopata logo depois da vinheta. Bom, a primeira coisa que eu queria te dizer é que se você identificou que seu chefe realmente tem comportamentos compatíveis com o de um psicopata, na minha opinião, você deve trocar de emprego mais rápido que você conseguir. Então, assim, ó, muitas vezes não adianta avisar a organização, não adianta avisar outras pessoas porque elas não vão acreditar em você. Muitas vezes eu já ouvi, como é que você pode falar isso de uma pessoa tão boa? Porque os psicopatas, eles criam essa imagem de pessoas boas, jogam esse feitiço dos psicopatas e as pessoas simplesmente não conseguem enxergar. Então, assim, ó, um psicopata, ele é um predador organizacional e ele sempre vai tirar proveito de você. Então, se for possível, troque de emprego o mais rápido possível. Talvez você consiga trocar de área dentro da organização, para ficar longe do psicopata, né? Mas se isso não for possível, a melhor solução seria realmente você procurar outro emprego. Mas daí você vai dizer assim: "Mas Deise, eu não posso trocar de emprego agora". Bom, então as próximas dicas são para pessoas que não conseguem trocar de emprego e tem um chefe psicopata. Então, enquanto você não consegue trocar de emprego, siga as dicas que eu vou mostrar a seguir. Antes da segunda dica, eu queria te contar que eu deixei lá no blog da Synchrony um artigo chamado Os Psicopatas nas Empresas. Bom, esse artigo tem uma série de dicas bem práticas também para você aprofundar o seu conhecimento sobre psicopatia, um artigo extenso. Então eu te convido a visitar lá no blog da Synchrony, vou deixar o link desse artigo na descrição dos comentários desse vídeo. E lá no blog da Synchrony você já sabe que a gente tem uma série de artigos, vídeos e outros materiais, vários deles gratuitos. Então basta você acessar synchronyconsultoria.com.br. Eu estou esperando a tua visita lá. Bom, se você não pode trocar de emprego e você tem um chefe que tem comportamento compatível com o de um psicopata, a primeira dica é o seguinte: não conte seus segredos para ele. O chefe psicopata, ele em alguns momentos ele vai se mostrar a melhor pessoa do mundo e ele vai te oferecer um ombro para você chorar, porque ele vai se comportar como seu melhor amigo de infância. Então os psicopatas, eles são como camaleões, eles vão se moldando aquilo que você espera deles. Eles conseguem fazer uma leitura muito precisa e eles se transformam, né, naquela pessoa que você gostaria de ter perto de você. Então, cuidado, não conte os seus segredos para um psicopata. Você vai se arrepender profundamente no curto, no médio e no longo prazo. Bom, se você precisa conviver com esse chefe psicopata, uma dica importante é você registrar tudo o que você faz. Então, registra para deixar ali claro e transparente o que você fez e o que você não fez. Porque os psicopatas, eles sempre vão tentar manipular os fatos para jogar a culpa em você. Então eles vão jogar a culpa pelo erro, a culpa pelo roubo, a culpa pela falsificação de documentos, a culpa por golpes que foram cometidos na empresa por eles, mas eles vão transferir para você. Então, é muito importante que você deixe registrado tudo o que você estiver fazendo. Eu lembro uma vez que uma empresa me chamou e eu identifiquei na pessoa de RH uma pessoa que tinha um comportamento totalmente compatível com o de um psicopata. Isso me assustou bastante, né? Mas eu analisei os níveis superiores da organização e vi que era uma questão localizada,
mas que o diretor da área de RH não percebia isso. Então, o que que eu fiz? As propostas comerciais da Synchrony sempre tem muitas páginas, porque a minha empresa tem 16 anos e meio. Então, a cada ano que passa, eu vou colocando novas observações para deixar muito claro o que está incluído no contrato, o que não está incluído no contrato, o que a Synchrony faz e o que a Synchrony não faz de jeito nenhum. E o contrato é a mesma coisa, né? Então, o contrato deixa muito claro quais são os limites dessa negociação comercial. Gente, essa proposta comercial que eu apresentei para as empresas, eu acho que tinha 1 milhão de páginas, né? Porque eu deixei muito claro, o que eu ia fazer, o que eu não ia fazer de jeito nenhum. É muito comum os psicopatas pedirem para você cometer crimes no trabalho, né? Porque eles tentam convencer as pessoas de que é normal cometer crimes, né? Porque para eles é normal mesmo, né? Um modo de viver. Olha, o que é certo continua sendo certo, o que é errado continua sendo errado. Não cometa crimes de forma nenhuma, nem se você tem um chefe psicopata, nem se seu chefe não é um psicopata. Isso é importante. Mas é importante que você consiga registrar esses pedidos de cometimento de crime para que você possa se proteger da manipulação que eles vão trazer na sequência, né? Porque eles vão convencer as pessoas que quem cometeu o crime foi você. Então, muito cuidado, deixa tudo registrado de forma muito transparente. Antes da quarta dica, eu queria te dizer que a Synchrony está nas redes sociais. Então, a gente tem páginas nas principais redes sociais. Basta você buscar em qualquer uma delas por Synchrony Consultoria. A gente publica conteúdos todos os dias, então a gente avisa quando tem programações da consultoria, quando tem vídeos novos aqui no YouTube, quando tem artigos novos no blog da Synchrony. Então basta você procurar em qualquer uma delas por Synchrony Consultoria, passar no seguir, você não paga nada para fazer isso. Bom, a minha quarta dica sobre chefes psicopatas é assim, ó, muitas empresas caem no erro de achar que elas, através de ferramentas de desenvolvimento de pessoas, de coaching, de psicoterapia ou de treinamento, elas vão conseguir fazer o psicopata mudar de comportamento. Isso é até engraçado, né? Porque os psicopatas, eles não mudam de comportamento, eles fingem que mudam para conseguir atingir algum objetivo que eles querem, né? Então, quando a gente olha para o sistema penitenciário, porque sim, psicopatas são presos, né? Muitos clientes me perguntam, mas Deise, os psicopatas não são tão inteligentes? Graças a Deus, não, né? Então a gente tem psicopatas com vários graus de inteligência, mas eu vejo que psicopatas eles vão repetindo os golpes, né, que cometem. Em algum momento a casa cai e eles vão ser presos, sim, né? Não tem jeito. Então, o que que acontece, né? No sistema penitenciário, a gente sabe que os psicopatas eles vão ser o líder da rebelião, eles vão ser o líder da facção, eles vão ter sempre muito poder porque eles manipulam as pessoas, né? Então, um psicopata, ele é uma pessoa que neste momento é irrecuperável. Então, a melhor coisa que a empresa pode fazer é tirar esse psicopata do ambiente organizacional o mais rápido possível. Eu não estou dizendo que isso é fácil de fazer. É difícil muitas vezes, porque esse psicopata já coletou muitas informações que são estratégicas e muitas vezes eles vão fazer ameaças, chantagens, eles vão realmente incomodar essa organização, né? Então, vários clientes deixam psicopatas entrar no ambiente de trabalho através de processos seletivos manipulados e depois me chamam lá para ajudar a tirar esses psicopatas do ambiente organizacional e às vezes é bastante desafiador fazer isso. Mas o importante é você ter em mente isso: psicopatas não mudam de comportamento, então não caia na armadilha de achar que eles melhoraram, porque isso não acontece. Bom, eu deixei um outro vídeo nesse canal para você que quer se aprofundar nesse assunto, chamado Como se proteger de um psicopata organizacional. Vou deixar aqui nos cards, na descrição e nos comentários desse vídeo para você poder assistir depois.
A minha quinta dica para você cuidar aí com esse seu chefe psicopata é o seguinte: se você tiver oportunidade de fazer isso sem ele perceber, procura investigar a vida pregressa desse seu chefe. Você vai, isso, aliás, né, deveria ter sido feito no processo seletivo. Mas enfim, vai investigando. Então, assim, ó, nas áreas anteriores onde ele trabalhou nessa empresa, nas empresas anteriores, você pode tentar investigar, mas lembrando o seguinte: você tem que identificar isso e investigar de uma forma sigilosa, porque senão você pode ter um grande problema se ele descobrir. E o que que você vai encontrar nessa vida pregressa? Você vai encontrar muita destruição. Então, assim, ó, a gente sabe que 1% dos psicopatas matam, 99% não vão matar a pessoa. Então, o risco do seu chefe lhe matar é relativamente pequeno. Um psicopata, ele só vai matar uma pessoa se essa pessoa ela representar um empecilho ao objetivo que ele quer atingir. Então, sim, a gente já teve assassinatos, né? Como eu lembro de uma jovem psicopata que ela era estagiária numa empresa em São Paulo, isso saiu na imprensa, e ela queria ser efetivada, né, como todo estagiário. E ela perguntou para o líder dela naquela organização, né, quando ela ia ser efetivada, e ele falou assim: olha, infelizmente não tem vaga, né? Então, para eu te efetivar, eu gosto do seu trabalho, mas eu precisaria ter uma vaga, né? Essa jovem, ela contratou matadores e tentou matar três pessoas da equipe, mas não funcionou. Então, os matadores que ela contratou não eram assim tão eficientes. Então, ela pegou um carro, né, a estagiária, com dois matadores no carro, chegou na casa de uma das funcionárias e essa funcionária, ela foi morta com vários tiros. E daí a polícia apreendeu, né? Porque os psicopatas não são tão espertos e não existem crimes perfeitos, né? E o que aconteceu é que o delegado perguntou para ela: mas o que você tinha contra essa moça que você matou? Ela disse: nada, eu só precisava da vaga. Então, é assim que um psicopata enxerga: ele enxerga as pessoas como objetos, que assim, é como uma cadeira, essa cadeira tá me incomodando, eu tiro do lugar. Então, mas a maioria dos psicopatas, a grande maioria, não mata a pessoa fisicamente, mas causa uma destruição na vida dela, que às vezes é muito difícil dessa pessoa se recuperar desse baque. Então, por isso que é importante a gente se proteger antes que isso aconteça. Bom, vamos à próxima dica, que essa foi forte, hein? Bom, a minha próxima dica é o seguinte, ela é muito importante, eu uso essa dica para mim também. Que é assim, ó, se você tem um chefe psicopata, você não pode sair desse emprego, você deve manter a máxima distância possível dessa pessoa. Então eu faço isso na consultoria. Quando eu identifico pessoas que têm comportamentos compatíveis com a de um psicopata, eu assim, ó, eu fico longe delas o máximo do tempo possível, né? Então eu falo o mínimo possível, eu tomo muito cuidado com o que eu falo, né? Então eu tento manter uma distância ali para me proteger. Então eu sugiro que você faça o mesmo. Então, enquanto você está aí tentando mudar de área ou tentando procurar outro emprego, mantenha o máximo de distância possível, fale o menos possível. Então, realmente cuide de você, porque um psicopata, ele pode ser muito hábil em te manipular e daqui a pouco você vai achar que você pode confiar nessa pessoa e você definitivamente não pode. Bom, pessoal, queria convidar vocês para se inscreverem aqui no canal da Síncrone, curtirem esse vídeo, compartilharem esse vídeo nas suas redes sociais e deixa o seu comentário aqui. Eu vou adorar ler e responder. Muito obrigada, até a próxima!